Oi, eu Padinho, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E no vídeo de hoje, pessoal, eu estou aqui no Bloco Santi. E hoje, pessoal, a gente vai ver se a gente vai ser escondedor, se a gente vai ser pegador. Então eu quero ver todo mundo deixando seu like fantástico aí no início do vídeo. Então bora lá para a primeira partida. Pessoal, começou aqui, estamos no mapa clássico, né? Eu amo esse mapa, sério. Gente do céu, nossa, que saudade desse mapa. Nossa, eu jogava muito tempo esse jogo, gente. Por isso que eu gosto desse jogo. Aí agora a gente precisa virar uma coisa, ó, bem legal, né? Oxe, um esconderijo muito bom, porque no caso eu não tô achando. Já sei. Acho que alguém pensou igual eu, não é mesmo? Nossa, acho que esse lugar aqui que eu tô é bom. Porém, não é tão bom assim. Tem duas xícaras aqui. Meu Deus. Tem um matinho indo se esconder ali. Tá, tem dois seekers, tem duas pessoas à vista. E os seekers estão fazendo o quê? Dormindo! Gente, o seeker, ele já tá se mexendo. E, oh, meu Deus, eu tô com medo. Por enquanto, ele não veio aqui pra minha casa. Mas eu acho que ele tá vindo, não sei. Ele tem que pegar mais um carinha que tá lá, mas acho que ele não tá conseguindo. Tem uma pessoinha lá. Aê! Nossa, agora tem quatro... Ai, eu me mexi. Não. Eu me mexi sem querer, gente. Tomara que ele não tenha me visto. Não. Ai, não vem aqui, por favor. Não. Ih, tá vindo. Meu Deus, não. Corre. Gente? Não. Corre. Não, ele vai me pegar. Ele me pegou, gente. Não. Mas agora eu posso pegar os outros. Hehe. Ó, aqui tem uma planta. Tem uma planta correndo aqui. Volte aqui, matinho. Aê, peguei. Pera aí, tem alguém aqui, né? Tem alguém aqui. Vocês foram esconder comigo. Agora eu vou achar. Pera aí, essa xícara não tinha aqui. Opa, deu taut. Opa, volta aqui. Aê, peguei. Gente, do nada todo mundo começou a ser pego, né? Mas bora lá. Acho que nessa casa já não tem mais ninguém. Tinha alguém que tinha ido aqui pra trás da casa, né, gente? É, mas não tá mais, pelo visto. Faltou três pessoas. Ali uma xícara. Ali. Pega. Aqui. Aê, peguei. Boa. Gente, falta só duas pessoas, mas tem 17 segundos. Eu acho que a gente não vai conseguir ganhar. É muito pessoas para 17 segundos. E agora? Não, gente, não. A gente vai perder. Não, gente, perdemos. Dois riders ganharam. Boa pra quem ganhou. Bora lá pra próxima então, gente. Pessoal, começou. Estamos no mapa novo. Meu Deus, gente. Eu nunca joguei nesse mapa novo. Então eu tô muito ansiosa pra ver se a gente vai conseguir sobreviver. E eu vou virar um potinho. E eu acho que eu vou me esconder. Gente, veio todo mundo na mesma sala que eu. Aqui. Acho que eu tô num bom lugar, gente. Acho que ninguém me viu se escondendo aqui também. Todo mundo me perseguiu, mas ninguém viu onde eu me escondi. Vamos lá. Vai, Catarina, se esconde. O bom é que eu sei que tá todo mundo nessa sala, hein? Ai, meu Deus, cadê o seeker? Tem dois seekers. Ai. Ó, tem duas inscritas aqui. Meu Deus. Vamos, vocês conseguem. Clica. Gente, eu tô com medo de elas serem pegas. Vai, Catarina. Vai. Ai, meu Deus, gente. Cadê o seeker? O seeker, eu acho que eles são meio perdidos aqui nesse mapa, né? Eu não sei. E aqui eu tô num lugar meio ruim que eu não consigo enxergar direito as coisas, mas... Mas eu espero que a gente sobreviva, gente. Na outra a gente conseguiu... A gente foi pego, mas a gente pegou bastante gente também. É impressão minha? Tá, ok, né? Isso aqui é um laboratório, né? Porque tem várias coisas de... pesquisa, só um potinho assim de sei lá o que é isso, algum potinho de alguma coisa que eu não sei. E o que que tá acontecendo? Cadê os seekers? Ali um seeker, e ela vai pegar. Ela vai pegar a pessoa que tá lá no meio. Um, dois, três e... Ué, não pegou ainda.
Gente, eu acho que essa pessoa, ela tá bugada, porque toda partida ela não consegue mudar. E tem alguém embaixo de mim, ou eu sou de baixo? Ah tá, é alguém embaixo de mim. Eu acho que é a Catarina, não sei. Eu não vi até ninguém entrando aqui, mas ok. Mas gente, tá muito fácil aqui, que eu vou até sair do meu local aqui e vou... Não sei se foi uma boa ideia fazer isso. Ah, gente, eu vou ficar de boa aqui. Eita, tem alguém ali. Os Seekers, eles não vieram aqui ainda. Vamos lá brincar com os Seekers? Não, isso não é uma boa ideia, porque daí a gente não vai sobrar tempo. Eu acho que aquele Seeker tá off, gente, olha. Eu acho, porque ele não se mexeu até agora. E a que tava on, ela saiu. Emílias. Oi, Emílias. Ah, deixa eu dar taunt. Oh, que partida fácil. O Seeker não me pega, só pega a moeba. Vai acabar o tempo, tem 30 segundos. E o Seeker saiu. Ganhamos. Foi fácil, gente. Foi muito fácil essa partida. Então, bora lá, pessoal, para mais uma partida. Pessoal, começou, estamos na escola. Eu adoro esse mapa. Adoro, adoro, adoro e adoro. Vou virar um potinho. Porque potinho me dá sorte. Então eu vou ser um potinho. Ai, será que tá alguém... Muita gente virou potinho. Todo mundo dessa sala é um potinho. Meu Deus, gente. Acho que se a gente ficar tudo na mesma prateleira, vai ficar meio na cara, né? Ai, meu Deus do céu. Não vai nada... Não vai dar nada certo. A turma dos potinhos, gente. A turma dos potinhos chegou. Meu Deus. Turma dos potinhos. A gente vai conseguir. A gente somos potinhos de amoeba, barra slime. Ai, meu Deus, 2 minutos. Tá, eu não quero que esse Seeker entre na minha sala. Eu já vi alguém, um Seeker andando ali. A gente vai conseguir, será, vencer essa partida, gente? A outra a gente venceu porque os Seekers desistiram. A primeira a gente não conseguiu pegar. Ai, tem uma Seeker aqui. Gi. Não tem nenhum potinho aqui. Gente, eu acho que ela vai desconfiar muito de ter vários potinhos numa prateleira, né? Porque tem 1, 2, 3, 4, 5. Os de baixo acho que não é. E tem um potinho lá naquela também. Ah, se eu virar Seeker também, eu vou fazer a festa, gente. Tá, deixa eu aproveitar e dar taunt. Taunt. Aê. Ó, gente, quando o Seeker sai da saga, vocês têm que dar taunt. Gente, amiguinhos potinhos do meu coração. Será que a gente vai vencer? Não sei. Eita, um potinho ali se retransformou. Legal que os Seekers, tipo, estão procurando pelo mapa inteiro, mas 90% dos jogadores estão aqui. E tem alguém fazendo luz azul ali na mesa. Ah, ali, ó, mais um potinho. A turma dos potinhos, gente. Somos a turma dos potinhos. Ai, senhor amado, que medo. Cadê os Seekers? Hoje os Seekers, ó, estão com um pouco de dificuldade, eu acho. Ih, não estão, não falei nada. Ah, não. Ih, lá vai um potinho correndo. Meu Deus, esse potinho vai voltar aqui e vai fazer a festa, gente. A gente vai morrer muito. Tá, tomara... Vai, potinho, foge. Vai, potinho. Não. Ih, gente, um potinho foi pego. E agora? Será que ela ou ele vai lembrar da gente? Não, mais um potinho. Não. Foge! Não. Tem ninguém aqui. Não tem ninguém aqui. Eu sou um potinho feliz. Ai, meu Deus, não. Eu acho que ela viu. Não. Fui pega, gente. Fui pega. Não gostei. Esse potinho, eu vim te buscar. Eu vim te buscar, potinho. Eu vim te buscar. Você é um potinho falso. Não é um potinho falso. Ué. Tá, acho que mais ninguém daqui é um potinho, né? Pelo menos eu espero. Eu não quero gastar minha vida, né? Porque senão eu morro. Ai, agora vai complicar muito. Porque onde é que será que estão essas pessoas, gente? Vai ficar muito difícil. E agora? Se eu passar por cima, será que ajuda? Será que ajuda? Não! A gente perdeu! Ah, não! Perdemos, gente! Ah! Mas, pessoal, vou ficando por aqui no vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like fantástico. Se inscreva aqui no canal. Manda esse vídeo pra todos os seus amigos, se você gostou. É isso. Um beijão a todos e fui! Até o próximo vídeo!